Zulão, como é que tá o treino? Tá puxado, Fabiano. Trabalhar em escritório não dá certo, não. Mas tá maneiro. Tá irado, vale a pena. Que aí, Léo, tá pior no treino? Vou em Portugal. Por parece quê? Um robô, todo duro. Tá morrendo? Quem é que tá melhor? Quem é que tá pior no treino? Mais ridículo. Tudo engessado, não se mexe não, só que é robôzinho, ele é robôzinho. Então tô tudo bem, só um time maravilhoso. Muito feliz de trabalhar com ele, tô orgulhoso.